Olá, bom dia, pessoal. Muito bom dia, Rio Grande do Sul. 11 horas e 35 minutos, segunda-feira, 14 de outubro. Veja agora os destaques do programa de hoje. Flagrante. Homem morre atropelado em Gravataí, na região metropolitana. O motorista perdeu o controle do veículo, que atingiu também uma mulher. A polícia investiga se houve excesso de velocidade. Polícia prende estuprador da passarela da BR-116 em Novo Hamburgo. Ele abusou de uma mulher grávida no local na semana passada. A região é alvo constante de criminosos. E mais uma mão leve em atividade no centro de Porto Alegre. Essa mulher aí anda circulando e cometendo furtos em lojas. Se você sabe quem ela é, denuncie, tá aí na tela o flagrante. E depois do calorão recorde do fim de semana, com temperaturas acima dos 40 graus, a semana vai ser de chuva e temporal no estado. Ao vivo, no dia do meteorologista, a Estael Cias vai atualizar a previsão do tempo completa para toda essa semana, a segunda metade do mês de outubro. O SBT Rio Grande desta segunda-feira já está no ar. Vem com a gente. E a gente começa o programa de hoje falando da alegria, da inocência, da infância. Final de semana, a gente foi totalmente das crianças lá na Serra Gaúcha. Até o dia 20 de outubro, rola o Paradouro Kids do SBT em Canela, com várias atrações para os pequenos. Olha só como tá bacana, solta aí. A diversão tem destino certo na Serra Gaúcha. O Paradouro Kids, na Praça João Correia, em Canela, está repleto de atrações para a gurizadinha. São 300 metros quadrados de opções para toda a família. O Jonathan aproveitou para mostrar ao filho Caio como se joga esse clássico videogame chamado Atari. Só que o Caio gostou mesmo foi de bater papo com esse duende da natureza. Caio, o que que já descobriu desse duende? Eu descobri que ele é muito legal. Entre as atrações, a oficina de slime é disparada a preferida dos pequenos. A participação é por ordem de chegada, sábado e domingo, mediante a doação de 1 litro de leite. E tem atrações para todas as idades. Chama bastante atenção, porque é bem colorido e é um espaço bem legal. Para as crianças, diversão. Para os pais, um momento em família. A gente saiu do trabalho, da escola e trouxe eles para se divertir um pouquinho, para aproveitar e ficar junto. O Paradouro Kids fica aqui na região central de Canela até o dia 20 deste mês, ou seja, tem bastante tempo para você vir. Todas as atrações são gratuitas e, além disso, ainda tem pipoca e balão de graça. O SBT é a emissora com a maior programação infantil da TV aberta do Brasil. E a parceria com a Blue Show resultou nesse verdadeiro parque de diversões a céu aberto. É só chegar e se divertir à vontade até cansar. Contemplar as famílias, né, no mês das crianças, aí para que todas as crianças da região possam vir prestigiar o Parador, que está aí de portas abertas para todo mundo. Atrações confirmadíssimas lá em Canela. Ainda hoje, aqui no SBT Rio Grande, gente, flagrante. Esse motorista aí que aparece na tela perdeu o controle do carro e atingiu um casal, um homem e uma mulher em Gravataí. Uma pessoa morreu, o homem não resistiu aos ferimentos. Fica ligado que o SBT Rio Grande volta em seguidinha, mas antes tem os detalhes desse recado do Varicel com o André Haar. Para acabar com as dores, sensação de peso e cansaço nas pernas provocadas pelas varizes, você precisa de Varicel. Veja esse recado. Você sente dores e cansaço nas pernas? Tem um jeito de aliviar tudo isso. Varicel. Com uma cápsula de Varicel por dia, você alivia as dores e o cansaço nas pernas provocados pelas varizes. Em Varicel, você pode confiar. Varicel. Pernas novas todo dia. Viu só? Com apenas uma cápsula de Varicel por dia, você alivia as dores e o cansaço nas pernas que tanto incomodam. Varicel aumenta a resistência vascular e melhora a circulação do sangue. E para ter resultados ainda melhores no alívio dos sintomas das varizes, use também Varicel Creme.
Com o Varicel Fito e Varicel Creme, suas pernas vão ficar aliviadas e muito mais leves todos os dias. Milhões de pessoas já se beneficiaram com o uso de Varicel. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil. Agora, preste atenção. Ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Varicel. Varicel, pernas novas todo dia. Voltamos ao vivo com o SBT Rio Grande para todo o nosso estado. Acerte o relógio aí, 16 minutos para o meio-dia. Ainda hoje aqui no programa, gente, flagrante. O homem morreu atropelado em Gravataí, na região metropolitana. E o motorista desse carro aí, que aparece em destaque, perdeu o controle do volante e atingiu também uma mulher. Atropelou o casal que estava atravessando a rua. E a Polícia Civil investiga se houve excesso de velocidade. Por quê? Porque o motorista fez o teste do bafômetro e foi liberado. Vai responder ao processo em liberdade. Já já a gente vai saber qual foi o entendimento da Polícia Civil, se é por conta do Código de Trânsito, das brechas que o Código de Trânsito deixa. O fato é que uma pessoa morreu. Nossa produção ainda tenta contato com a família e a Polícia Civil, depois de fazer o teste do bafômetro com esse motorista, acabou liberando, porque não há indícios aí de prisão para que ele permaneça respondendo a esse processo preso. O inquérito ainda vai ser remetido à justiça, mas tudo indica que vai ser um homicídio culposo, quando não há a intenção de matar. Já já a gente vai tentar entender um pouquinho melhor dessa compreensão da Polícia Civil, nesse caso lá de Gravataí, uma região onde muita gente abusa do limite de velocidade, especialmente aos finais de semana. Não é o primeiro, vários casos já mostramos aqui, Cachoeirinha, Gravataí, o pessoal acaba no final de semana, é pouca fiscalização, e aí utilizam as ruas, alguns motoristas utilizam as ruas como se fosse pista de corrida. Não estou dizendo que é o caso desse aí, mas que a velocidade é excessiva, olha, não precisa ser especialista para saber. Ali o limite de velocidade é 40 km por hora. Olha como ele surge na tela já perdendo o controle. Ó, solta de novo aí. Já perdendo o controle do volante, ele já vai derrapando e aí, ó, a traseira vai para o lado direito e atinge as vítimas que estavam na calçada. A polícia também prendeu, um caso que nós mostramos aqui, o estuprador da passarela lá no bairro Primavera, em Novo Hamburgo, BR-116. Tá aí imagens desse suspeito. Ele abusou de uma mulher grávida nesse mesmo local na semana passada. E essa região aí teve protesto, teve mobilização dos moradores. É alvo constante, gente, de crimes. Vários criminosos, é um território que eles utilizam para atacar as pessoas. E nesse caso aí, acabou muito mais do que perdendo a bolsa, perdendo um celular. Teve a dignidade atingida. Essa mulher, grávida de 5 meses, foi atacada e estuprada por esse suspeito que aparece na imagem. Pois a Polícia Civil conseguiu prendê-lo. Vai saber se é ele realmente que acabou sendo aí o autor desse crime grave, desse crime nojento que é o estupro contra essa mulher no início do mês lá em Novo Hamburgo. E tem um outro flagrante de uma mão leve em atividade no centro aqui da nossa capital. Essa mulher que aparece aí, ela está circulando pelas lojas, especialmente de roupas, né? E aí vai furtando, vai fingindo, se passando por cliente, vai estendendo ali no braço esquerdo várias roupas, né? Vários modelitos e depois acaba saindo das lojas, distraindo funcionários e também os proprietários. Aí, ó, a imagem é nítida, imagem de frente, pois ela saiu dessa loja com mais de 6 peças, um prejuízo para a proprietária que só foi se dar conta depois. Se você sabe quem ela é, denuncie, porque ela postou nas redes sociais a vítima e outros colegas, vários, descobriram que ela anda circulando por várias lojas aqui do centro da nossa capital. 11 horas e 48 minutos. E a temperatura superou 40 graus centígrados no Rio Grande do Sul, tanto no sábado quanto ontem no domingo.
fez 41,2 em Parobé no sábado e 40,2 ontem em Santa Rosa. E para aliviar esse calorão todo, gente, só teve um jeito. Olha só. Os assuntos do fim de semana. Sol e... água bem gelada, aguinha bem gelada. Pode ser de coco. Vai bem quando tu tá praticando alguma atividade física, principalmente, né? Ou água ali do lado, já dá uma sensação de alívio. A gente não tem a oportunidade de estar toda hora no litoral, né? Aqui pra nós faz dar uma aconchegada melhor desse calor aí, uma amenizada, né? Água quente no clima hiper quente também tem. Ah, mas gaúcho que é gaúcho tem que tomar um chimarrão, não importa o tempo, a temperatura. Parece Bahia, mas é à beira do Guaíba. Porto Alegre com jeito de Nordeste. Pra mim sim, né? Eu convivo com a temperatura do Ceará, né? Mas pro pessoal daqui não, né? Fica meio complicado, né? Mas tá louco. Na região metropolitana, o sábado teve calor sem precedentes. Foi o dia mais quente de outubro desde o começo das medições, em 1910. Superou 38 graus. Assim, só pegando um ventinho no rosto. Por mim, ficava andando o dia todo, mas não dá. Tava de usar o leque na capital. Mas imagina em Campo Bom, que também teve recorde de 39,5. E Parobé, que teve 41 graus. Por isso, água, água e muita para hidratar. As vendas devem ter ido lá em cima, né? Não. Hoje, com esse sol, o pessoal não vem. O pessoal vai vir só mais tarde. Quando sumiu o sol? Quando sumiu o sol. Quem enfrentou o sol forte só ficou com uma dúvida. Que estação a gente tá agora? Bah, verão, né? Suco, sorvete, artifícios para refrescar. Sabe que depois do calor a chuva vem, né? Ou seja, a solução tava mesmo na água, que viria lá de cima. É a sabedoria popular, depois desse calorão todo, não teve jeito, né, gente? Pois olha, no dia do meteorologista, ela está aqui com a gente, está Elcias. Bom dia, querida. Bom dia. Parabéns. Obrigada. Pela data desses profissionais que se esforçam demais para compreender, né, traduzir para nós esses mapas tão complicados, essa coisa toda. Stael, matéria do Glauco, a gente viu que foi recorde para o mês de outubro desde 1910. Tem explicação para esse calorão todo aqui no mês de outubro, aqui na nossa capital, Stael? Pois é, nós tivemos aí uma corrente de vento norte, trazendo esse ar muito quente para toda a capital, aliás, para toda a grande Porto Alegre, né? Parobé chegou a ter 41 graus. E não é raro termos recordes de temperatura nos meses de primavera, justamente porque é um período em que a temperatura oscila bastante, em que tudo é permitido, é um período de transição. Sim. E o Rio Grande do Sul está numa região de latitudes médias, então sofre influência de massas de ar frio. Hoje a temperatura foi de 8 graus e 9 décimos em Santana do Livramento, e ontem ainda tivemos 40 graus em Santa Rosa. Então isso é a primavera. Essa transição, esses altos e baixos da temperatura, então recordes na primavera não são raros. Menos de 10 graus na fronteira, em Santana do Livramento. Exato. E acima dos 40 em Santa Rosa. Em Santa Rosa. É. Então, agora, uma virada de 30 graus em menos de 24 horas. Essa virada horas. Toda é o que a gente vê na tela aí. Não teve como escapar da queda de granizo, não, né, Stael? Não tem outra forma disso acontecer, porque o mecanismo da atmosfera de buscar o equilíbrio... Foi, né, Caxias do Sul, né? Caxias do Sul. Nós tivemos extremo de calor hoje. Para chegar a essa temperatura mais baixa, extremo de calor ontem, para chegar a essa temperatura mais baixa hoje, essa transição de temperatura sempre acontece com vendavais que tiveram pelo estado e principalmente a violência nas tempestades, trazendo do excesso de chuva em alguns trechos, e o granizo é resultado de nuvens muito desenvolvidas, nuvens que chegam a 10, 15 quilômetros de altitude, e nessa altitude a temperatura da nuvem é de menos 50, menos 60 graus Celsius, então acaba tendo a formação do granizo, que afetou vários municípios. Temos que ir Caxias do Imagens, Sul. Imagens, essa aí é Novo Cabrais, está Novo Cabrais, teve em Santa Cruz do Sul, em Rio Pardo, então foram vários municípios que registraram granizo. No Uruguai nem se fala o tamanho do granizo no Uruguai, que tem tido frequência, uma frequência grande de ocorrência de granizo por lá. A sorte é que chega aqui um pouquinho mais fraco, mas ainda, né, assim destrutivo e trazendo aí muita apreensão para os gaúchos. Agora está desde o finalzinho do inverno, início da primavera, especialmente o mês de setembro, nós tivemos aí semanas bem marcadas, né? Exatamente. Semanas com tempo seco
É, de segunda a sexta-feira e na semana seguinte chuva. Se repete agora para esse início dessa semana, esse fenômeno do troca-troca? Sim, é São Pedro querendo agradar todo mundo, né? É, a tendência para esta semana realmente é uma semana mais úmida, com instabilidade bem mais presente. Para quem passou mal com tanto calor, a boa notícia é que refresca. Nós temos aqui um mapa de previsão de chuva, é o acumulado para toda semana. Então aqui temos um mapa bem colorido, aqui está o Rio Grande do Sul, nós temos aqui a região metropolitana, os acumulados aqui de precipitação, a gente observa uma projeção de maiores acumulados na faixa leste e sul, então pegando região de Pelotas, região metropolitana, litoral, Costa Doce, com acumulados entre 100 e 150 milímetros. São volumes muito altos, Chamalha. A gente já teve na primeira semana de outubro excesso de chuva em várias regiões, a outra semana seca e agora volta a chover forte, com acumulados mais concentrados desta vez na metade sul e leste. No início do mês de outubro, os maiores acumulados foram na metade norte. Então muda um pouco a área onde que a chuva deve ser mais volumosa, mas a instabilidade deve predominar em boa parte das regiões. Temos algumas mudanças ao longo da semana, por exemplo, hoje muitas nuvens, instabilidade e temperatura que não sobe muito na maior parte das regiões. Quarta-feira no mesmo cenário, na quinta-feira o tempo abre, a quinta-feira tem sol, mas não se engane, porque isso vai ser temporário, uma quinta-feira que começa com sol, chega a ter aquecimento, mais de 30 graus aqui entre o centro e o noroeste, e volta a chover da tarde para a noite. Preocupa esse aquecimento na quinta-feira, porque tem muita umidade, vai ter chovido bastante, e esse aquecimento pode trazer temporais entre a quinta e a sexta-feira no Rio Grande do Sul. Então, não vai ser uma semana tão chuvosa, não vai chover todos os dias de forma generalizada, mas devemos ter aí a segunda, hoje, terça e quarta-feira, com muitas nuvens e chuva, e depois o tempo abre. Isso que eu ia te perguntar, o pessoal que está nos acompanhando desse programa hoje à tarde, como é que fica o tempo, especialmente aqui na região metropolitana? Tem instabilidade avançando pelo oeste, a tarde chuvosa, agora estiou um pouco, mas a tendência da tarde ser chuvosa, pode voltar a chover forte aqui na Grande Porto Alegre e também em áreas do norte do estado. Lá em Santana do Livramento, onde começou o dia com frio, na Zona Sul, o céu fica nublado, mas o risco de chuva é menor para hoje. Terça-feira. Terça-feira, instabilidade em todas as regiões, perspectiva de muitas nuvens. A chuva pode ter alguns momentos ainda de forte intensidade. E a temperatura continua amena, uma temperatura agradável, considero eu agradável, na casa de 18 a 20 graus em grande parte das áreas. Então o calor dá uma trégua entre hoje e amanhã. Segue essa instabilidade a partir de quarta-feira? Quarta-feira ainda de muitas nuvens, o tempo começa a melhorar no final da tarde e à noite, e aí na quinta-feira que poderemos voltar a registrar temperatura mais alta, a sensação de calor voltando, e esse cenário preocupa um aquecimento num cenário ainda de umidade, é que pode trazer temporais para quinta-feira entre a tarde e a noite. Tá certo, então quinta-feira começa a retornar então esse abafamento maior, né? A gente vai ter aí três dias de alívio, né? Para quem não gosta tanto do calor, mas tem a questão da instabilidade. Na quinta-feira retorna o calor e você também aqui para o SBT Rio Grande. Exatamente. Na quinta-feira a gente traz as informações aí da sexta-feira, do final de semana, e tem mais mudança para acontecer. É primavera, não tem jeito. É primavera. Não tem rotina no Rio Grande do Sul no tempo, nos meses de primavera. São Pedro fica com as orelhas vermelhas, né? Com certeza. Tá certo. Essas são imagens ao vivo aí de Porto Alegre, enquanto eu me despeço da Style Cias. Parabéns mais uma vez pelo dia do meteorologista, esse profissional que todo mundo aprendeu a conviver diariamente, especialmente porque faz parte do nosso dia a dia, né? Sim, a gente tem que ter, a gente auxilia as pessoas no seu dia a dia, então eu também até estendo aí os parabéns para todos os meus colegas de profissão. Ser meteorologista no Rio Grande do Sul não é fácil, é uma tarefa árdua, porque realmente temos muitas mudanças, muitos fenômenos, mas isso também é fantástico, porque nos permite sempre estar aprendendo e sempre estar se renovando aí em todos os fenômenos que mudam, que se aprimoram, e com as mudanças climáticas a gente tem um desafio ainda maior pela frente aí nos próximos anos. Tá certo. Parabéns mais uma vez pelo trabalho de vocês, Stael Cias. Três minutinhos pro meio-dia. Agora preste atenção nessas imagens. Olha essa pancadaria. Aproximadamente 50 torcedores do Grêmio foram detidos ontem. Isso aí é lá na Serra, gente. Caxias do Sul, olha só. Lançamento de lixeiras, cadeiras, é briga para todo lado. Olha, eles acompanhavam o segundo jogo da final do Brasileirão de aspirantes, que ocorreu no Estádio Centenário, lá o estádio do Caxias, e terminou com a vitória do Internacional por 1-0. Na saída, aí o Inter que garantiu o título para os colorados, as imagens que circulam pelas redes sociais mostram aí justamente essa guerra entre duas torcidas organizadas do Grêmio, brigando aí na parte interna do estádio.
chutes para todo lado, lançamento de garrafas, mesas, né, esses tonéis aí de lixo. Olha, realmente uma cena lamentável que a gente, infelizmente, acaba registrando aqui, porque ela mancha um pouco do brilho do esporte, do brilho do futebol que acontece dentro de campo. E aí, quando a Brigada Militar entrou na ação para acabar com a briga, um grupo de torcedores fugiu correndo por estacionamento, aí as sirenes aí da Brigada, esse grupo todo aí acabou tentando se esconder. Um torcedor de 39 anos teve ferimentos no braço esquerdo, tá aí as motos da Brigada Militar. Foi atendido esse torcedor no hospital. Não se sabe informar quem agrediu ele, de onde veio as agressões, ele não soube dizer isso. Mas detidos, encaminhados para o Juizado Especial Criminal e também a promotoria do torcedor, que já fez aí a solicitação das imagens. Está aí o início, né? Está aí o início da confusão, do estouro da boiada, como se diz. É os grupos se enfrentando como se estivessem em uma arena de guerra. Realmente algo que entristece um pouco o futebol. E ainda mais no futebol de aspirantes, né? De quem está subindo aí, ascendendo na carreira de atleta profissional aqui na dupla Grenal. Meio-dia em ponto, um minutinho para o meio-dia e houve troca-troca nas posições da tabela do Brasileirão, né, Débora de Oliveira? Tudo bom, minha amiga? Oi, Gilmar. Grêmio venceu o Atlético e deixou o Inter para trás? É, goleou o Atlético Mineiro, né? Usou até, inclusive, a demissão do técnico do Galo. Se especulava muito que o Odair Hellmann seria o novo técnico, mas agora há pouco a confirmação de que Wagner Mancini será o treinador do time mineiro. O Grêmio fez 4-1 lá, tá crescendo realmente. O Renato prometeu, né, que brigaria pelo G4 do Campeonato Brasileiro e o Grêmio conseguiu passar o Inter na classificação nesse jogo que valeu principalmente para consolidar esse crescimento na tabela, que era o grande objetivo do Grêmio, que mesmo com o resultado do jogo contra o Flamengo pela Libertadores da América na semana que vem, quer paralelamente a isso fazer um trabalho consistente no Campeonato Brasileiro para que, se as coisas não derem certo na Libertadores, o time consiga garantir a vaga na competição no ano que vem, também pela competição nacional. Os gols foram do Galhardo, do Maicon, do Pepe, Chemali. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu não tenho nada a ver com isso. Hoje tem dancinha do Pepe. Você vai ter que me ensinar. Não, Chemali, tu sabe, né? Tem gol do Pepe, tem dança no campinho, né? O Jeremias já tá nervoso, já tá lá no trimelique só, porque ele não gosta de dançar, né? Ele é um fiasco, né? Mas eu entro na festa, só... Tá tocando aí a música. É, mas e aí, qual é o gestual? Ah, eu tenho que ensinar. Isso, mas tem que ter uma professora. Se não tiver uma professora de dança... Vamos pensar na coreografia aqui. Vamos pensar na coreografia. Duro. Ó, daqui a pouquinho, então, tem Jeremias pagando a aposta no nosso campinho. Nós vamos falar sobre o Internacional também, que ontem teve dois gols anulados, um deles pelo VAR no jogo contra o Santos, foi 0-0 no Beira-Rio. E a gente vai mostrar o quanto está a preocupação da direção com relação ao novo técnico, né? Porque não há opções no mercado. Como é que está o clima? O que dá para dizer dos bastidores? O Rodrigo Caetano diz que eles não trabalham com prazo e que o Ricardo Cobalcini, que comandou a equipe ontem, sim, no 0-0 em casa, deve comandar o time contra o Avaí no meio de semana, na quinta-feira. Por enquanto, não tem prazo para a escolha do novo treinador. E ele mesmo admitiu, né, que foi uma falha da direção e do departamento de futebol e, enfim, da presidência, demitir um treinador sem ter uma alternativa. O Caetano, ele tu diz, o Rodrigo Caetano falou isso na entrevista coletiva, que é o que eu penso também, que é inadmissível um clube do tamanho do Internacional, com a grandeza que tem, demitir um técnico sem ter, ao menos, preparado o terreno para uma substituição, né? E agora tá aí, mendigando treinadores, porque o Roger não quis, com toda a pressão, né, dos jogadores pedindo à direção que o Odair permanecesse, né, aquele tensionamento interno, e uma decisão de quem ganha para isso, para dirigir. Mas aí abre o flanco na beira da casa-mata, né? No campinho a gente vai falar sobre que técnico argentino é esse, que no final de semana circulou a notícia de que o próprio Rodrigo Caetano estava na Argentina, né, para negociar com o treinador. E, por enquanto, ele não fala nada, ele não quer dar nem características, nem perfil, nem que tipo de técnico o Inter está buscando, né? Mas a gente vai especular que treinador é esse que
circulou pelas notícias do fim de semana e vamos explicar qual argentino o Inter quer para o time, que não é o D'Alessandro, que o D'Alessandro já tá, né? Mas eu acho que tem o dedo dele nessa indicação, hein? Talvez. Ô, Douglas, tu esqueceu da minha buzininha, Douglas? Eu não esqueço da minha buzininha, porque eu falo sempre pra Kia São Motors chamar ele e eu vou voltar, hein? Tua dança foi meia boca. Meia boca. Acho que a do Jeremias vai ser melhor. Eu vou treinar entre uma reportagem e outra, prometo pra vocês. Olha, gente, esse assunto é sério agora. A gente deixa um pouquinho a alegria do esporte de lado para falar de segurança pública. A polícia prendeu o homem suspeito de estuprar uma grávida em uma passarela na cidade de Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos. Mas a comunidade segue pedindo mais segurança porque ali é um local extremamente inseguro, extremamente vulnerável para quem tem que atravessar uma das principais rodovias, que é a BR-116, na cidade de Novo Hamburgo. Reportagem na tela. Se atravessar uma rodovia é arriscado, em Novo Hamburgo, atravessar uma passarela também é. A senhora não passa aqui sozinha? Não, sempre vem junto com ele. Tem que vir com uma escolta para atravessar aqui. Meu Deus, olha o que está escrito no chão ali. Assaltado duas vezes aqui. Sua neta? Roubaram o celular dela. É difícil eu sair só se eu preciso sair com bolsa grande. Aqui em cima não dá para passar com bolsa. Eu pego, só tem dois, três pilas, vale mais a minha vida. A polícia prendeu um homem suspeito de agir aqui. Joel Moraes Altes, de 33 anos, teria estuprado uma mulher de 24 em plena manhã de sábado, 5 de outubro. Ele foi detido na última sexta-feira e tem antecedentes por furtos, roubo e homicídio. As imagens registram o suspeito próximo à passarela Oswaldo Kaiser no dia em que a jovem foi atacada. O crime indignou ainda mais os moradores da região, que já haviam pedido providências ao poder público diversas vezes. O mais revoltante é que a vítima está grávida. Ela chegou a correr o risco de perder o bebê e agora vive um trauma muito dolorido. Na semana passada, a comunidade realizou protestos pedindo mais segurança. Após a mobilização, algumas árvores foram cortadas. Representantes da Associação de Moradores também estiveram na Câmara de Vereadores do município. Eles pediram a instalação de câmeras de segurança na passarela, manejo frequente na vegetação e mais policiamento. Em nota, a Prefeitura informou que a Guarda Municipal aumentou o patrulhamento na região e avalia outras medidas, como a instalação de vídeo monitoramento. Pois olha, a gente vai ao vivo agora conversar com a repórter Bruna Osterman, que vai atualizar as informações para a gente sobre a investigação da Polícia Civil. Está ali ao lado dela a delegada Raquel Peixoto. Boa tarde, Bruna. As informações contigo aí. Oi, Chemali, boa tarde para ti, para quem nos acompanha. Pois então, chegamos aí com uma resposta, pelo menos uma primeira resposta dessa vez da Polícia Civil em relação a esse crime chocante que aconteceu na passarela aqui de Novo Hamburgo no dia 5 de outubro, em que uma mulher grávida, né, de 5 meses foi estuprada. Bom, temos então a prisão do Joel Moraes. Delegada, a gente tem ali aquela imagem que o pessoal de casa já assistiu, já acompanhou. Ela foi essencial para identificar esse homem? Sim, em primeiro lugar, boa tarde, Bruna, boa tarde, Chamalho, boa tarde, telespectadores. Delegada. Sim, aquela imagem foi essencial, foi o começo para identificar o autor, né? Os investigadores foram na passarela e nas redondezas para ver se conseguiam alguma câmera que tivesse filmado e realmente conseguiram. A vítima identificou através daquela imagem e depois identificou através de fotografia do banco de dados. E aí depois vocês ainda confrontaram, dá para dizer que colocaram ela de frente com esse algoz para garantir mesmo que houvesse a confirmação da... Nós fizemos o primeiro reconhecimento fotográfico, né, onde nós pedimos a prisão preventiva. E quando nós localizamos o autor, nós normalmente chamamos a vítima de novo e fizemos o reconhecimento pessoal, que foi para o fórum, e aí sim nós conseguimos a decretação da prisão preventiva no mesmo dia
Praticamente uma hora depois, nós conseguimos a decretação da prisão preventiva. Agora, delegada, a gente vê que o pessoal que mora ali, tanto no bairro Primavera quanto do outro lado, que já vai indo para o centro, reclama muito da falta de segurança ali naquela região, porque é uma área onde tem casas abandonadas, tem muito mato, enfim. Eles dizem lá que lá tem muito usuário de drogas e que esses usuários acabam abordando as pessoas, assaltando e até mesmo estuprando. O perfil desse homem, ele se encaixaria nesse perfil? Ele é um andarilho? Qual é exatamente, como é, quem ele é? Sim, ele se encaixaria nesse perfil. Na verdade, ele é um andarilho, ele não tem residência própria, ou melhor, ele não tem residência, tá? Ele anda de casa em casa, dorme muitas vezes na rua e tinha acabado de sair do presídio. Na verdade, o que mais acontece? Ele entra e sai do presídio por vários delitos, né? São delitos de furto, de roubo, de homicídio, de estupro, são vários delitos. E dia 25 de setembro ele tinha acabado de sair do presídio. E quando ele sai, ele vai para a rua. E daí acaba acontecendo um novo delito. Então, realmente, não só no bairro Primavera, tem vários locais em Caxias do Sul que são... Desculpa. Que são propensos para esse tipo de crime, né? Então, como eu estava conversando contigo antes, Bruna, a polícia faz a sua parte, né? A gente faz dentro do nosso possível a nossa parte. Só que hoje em dia, infelizmente, as leis são cada vez mais benéficas, né? Então, assim, a vítima também tem que ajudar, sabe? Quando eu digo assim, a vítima... Podem até se revoltarem contra mim, mas é verdade. A vítima tem que cuidar os locais por onde passa, sabe? E ali é um local tem muito mato, muito fechado, né? E que é muito fácil, tanto que já aconteceram mais 2 estupros no ano passado no mesmo local, né? Então, é um local perigoso. Não dá para uma mulher passar sozinha nesse local. Obrigada, Xemari tem uma pergunta, pode falar, Xemari. Bruna, a segurança desse local me parece que cabe aí à Guarda Municipal de Novo Hamburgo, a própria Brigada Militar, o ostensivo. Agora, com relação ao inquérito, se percebe que esse suspeito preso já tem uma vasta ficha criminal por crimes talvez menores do ponto de vista aí de impacto do Código, do Código Penal. Agora, estupro é um crime hediondo, não cabe fiança. Será que dessa vez aí com o inquérito que vai ser remetido à Justiça, Esse homem vai ser julgado enquanto ele aguarda o processo, vai permanecer preso de verdade? Porque ele saiu dia 25, 10 dias depois cometeu um outro crime, dessa vez um crime de estupro. A delegada pode fazer esse contexto aí, verificar se realmente dessa vez ele vai permanecer preso, Bruna? O Xemari questiona se, na sua opinião, ele dessa vez pode permanecer preso, pelo menos até seu julgamento, depois até ser condenado, uma vez que ele acabou sendo solto, tinha antecedentes, citou alguns antecedentes um pouco menos graves, como furto, ou em comparação com estupro, até o roubo e receptação são crimes menores. Mas, se eu não me engano, a senhora citou que ele já tem antecedentes por homicídio e estupro. Sim, mas eu acredito que sim, até porque o ano passado, como eu te disse, houve dois estupros na passarela e a primeira coisa que nós fomos atrás investigar se não era o mesmo e ele continua preso desde então. O responsável pelos dois outros estupros continua preso, ele não saiu nenhuma vez do presídio. Então, acredito que sim, o juiz vai deixar ele preso por muito mais tempo. Perfeito. Agora, delegada, falando a respeito dele, ele confessou esse crime, a gente estava chegando aqui na polícia, até para vocês entenderem o contexto, a gente viu a mãe desse suspeito que está preso alegando que não foi ele, né? O que que essa defesa, o que que a família, o que que ele está dizendo, delegada? Normalmente, tanto a família quanto o autor, eles negam, né? Isso é normal, negar e dizer que não são eles. Né? Mas a vítima foi, nesses casos de estupro, a palavra da vítima tem fator decisivo, a palavra da vítima. E ela foi muito clara, né? Nós tínhamos várias testemunhas aqui, ela foi muito clara a apontar no reconhecimento pessoal que seria ele. Inclusive, ela chegou a entrar em choque depois, quando ela viu ele vestido como ele estava, com boné, cabelo solto. Foi bem difícil para a vítima. Perfeito.
Perfeito. Delegada, obrigada, parabéns por ter prendido esse criminoso, né? E aí, quem sabe, ter salvado a vida ou pelo menos de um grande trauma a outras mulheres. Então, Shemali, só para encerrar, a gente vê a importância dessa reivindicação dos moradores em colocar a câmera de segurança, porque uma câmera que era mais ou menos próxima foi o que ajudou a polícia a identificar esse criminoso. Quem sabe assim, né, a prefeitura, enfim, a Câmara de Vereadores se mobiliza e atende esse pedido da população que vem de muito tempo. A gente lembra que poucos dias antes desse estupro, a população tinha ido até a Secretaria de Segurança pedindo mais segurança. Então fica aí esse apelo, não apenas da população, quanto da delegada, enfim, para todos os moradores de Novo Hamburgo em relação àquele local que segue sendo muito perigoso. Tá certo. Obrigado pelas informações, Bruna Osterman. Obrigado pela disponibilidade da delegada Raquel Peixoto, lá de Novo Hamburgo. Tá aí uma única câmera que é próxima desse local, foi a pista principal que a Polícia Civil teve em mãos para conseguir prender esse suspeito. Nega, mas de acordo com a delegada Raquel aí, o reconhecimento e o estado emocional da vítima ao se deparar. Para quem não conhece, gente, é um vidro e o sujeito, o suspeito, fica numa outra sala. E a vítima vê num vidro, né? São várias pessoas, são colocadas, 3 ou 4 pessoas, e a vítima reconhece o suspeito através de um vidro, ele não pode vê-la, né? E a reação dela, é determinante nesses momentos em que ela aponta quem acabou, evidentemente, cometendo aquele crime. Agora, essa promessa da Prefeitura de Novo Hamburgo, da instalação de câmeras, da limpeza e da guarda dessa passarela aí, uma passarela importante do bairro Primavera, não tem prazo para acontecer. Agora, a partir desse flagrante, desse resultado de investigação, a gente percebe o quanto o investimento em tecnologia, em inteligência, ele precisa acontecer para justamente ter essa sensação de segurança que as pessoas merecem lá em Novo Hamburgo. Meio-dia, 15 minutos. Vamos para o primeiro giro da nossa redação aqui de jornalismo. Flagrante de roubo é essa mão leve agindo livremente no centro de Porto Alegre. Quem tem as informações, Glauco Paza. Boa tarde, Glauco. Boa tarde, Shemali. Boa tarde a todos. Pois é, a gente estava acompanhando já antes no programa essas imagens. Me deu uma vergonha, Shemali. Vergonha alheia. Mas olha só. A mulher olha várias roupas como se fosse comprar. No momento, ela vai para o canto da loja, esconde uma peça azul embaixo da jaqueta que estava pendurada no braço. Depois, são mais 2 peças. Inclusive, ela chega a conversar com a dona do estabelecimento e com uma cliente para não chamar atenção para ação criminosa. 6 peças foram levadas, um prejuízo de R$200. Esse roubo aconteceu na última sexta-feira em uma loja na rua Demétrio Ribeiro, no centro de Porto Alegre. A proprietária compartilhou o vídeo nas redes sociais para tentar identificar essa ladra. E depois disso, outros comerciantes entraram em contato com ela, informando que a gatuna já é bem conhecida ali do centro. Ou seja, figurinha carimbada. É gatuna da espécie larápias. Quem conhecer, por favor, informe a polícia, né? Que coisa. 181 diz que denúncia já está circulando pelo comércio, agora pelo jeito de agir, pelo modo como ela está furtando ali, isso fez estágio com a Gangue das Gordas, né, Glauco? Pois é. Famosa Gangue das Gordas, que há muitos anos atormentou comerciantes no centro de Porto Alegre, prendiam, soltavam, parece que fez estágio lá com as líderes da gangue, né? Eu não sei se ela não fez escola de atriz também, porque ela encena muito bem, ela passa uma segurança, uma tranquilidade, como é que pode isso, chamar? E a gente sabe que os comerciantes, gente sabe que os comerciantes pagam tanto imposto, né, Shemali? E aí vem alguém aí e na mão grande leva boa parte do dinheiro dos comerciantes, né? Aí não tem a mínima vergonha de ser flagrada, né, com as câmeras ali. A imagem, dá para congelar a imagem, gente? Mais à frente aí, Matheus, dá para congelar um momento em que ela se aproxima, acho que até da funcionária, vai ali, vai para frente, vira esse momento, olha só, Glauco. E dá para ver que são estampado para todo o estado do Rio Grande do Sul. E são roupas infantis, inclusive ela pega alguma coisa de roupa infantil ali, né? Quer dizer, fácil de botar dentro da bolsa. Exato. A dona da loja certamente não suspeitou naquele momento, mas está feito o aviso aí. No centro da capital tem essa senhora aí que está, olha, está causando vergonha alheia, Shemari. É verdade. Agora, Glauco, a gente abre
espaço agora para um assunto extremamente sério que aconteceu na região metropolitana. Está aí o flagrante na tela, o homem morreu atropelado por esse automóvel aí. Isso aconteceu no final de semana em Gravataí. As câmeras de segurança registraram esse acidente. O que que aconteceu? O que que a polícia sabe desse caso, Glauco? Bom, vamos olhar primeiro esse vídeo aí para dizer o seguinte, ó, Chemalha, aparentemente, é o que dá a entender, o carro vem em alta velocidade, né? O motorista perde o controle, o veículo gira atingindo um homem e uma mulher que atravessavam a rua na noite do último sábado, lá em Gravataí. O acidente foi na Avenida dos Estados, bairro Vila Branca, próxima à parada 66. As vítimas foram socorridas e levadas pelo SAMU para o Hospital Dom João Becker. No entanto, Marino Machado, de 55 anos, não resistiu aos ferimentos e morreu no hospital. O motorista, Chemalha, fez o teste do bafômetro, que deu negativo. Ele foi levado para a delegacia, prestou o depoimento e vai responder ao inquérito por hora em liberdade, já que não houve nenhum flagrante ali, enfim. O delegado que investiga o caso, Gustavo Bermudes, informou que só a perícia vai poder dizer se o carro realmente estava em alta velocidade. Aqui eu repito, a gente está olhando a imagem, aparentemente está em alta velocidade, mas é a perícia que vai determinar isso, né? E por não estar embriagado, como a gente falou, ele foi liberado então. Pois não, pode falar. É a prova técnica que manda nessas horas no inquérito, né, Glauco? É a perícia que vai apontar. Não adianta a gente aqui, leigo, parece estar acima dos 40 km por hora, que é a velocidade máxima dessa via, né? E aí a brecha do Código de Trânsito Brasileiro. Fez o teste do bafômetro e não acusou aí a ingestão de álcool. E por si só acaba sendo liberado. Só que uma pessoa perdeu a vida com essa imperícia, com essa imprudência, né, Glauco? Claro. E o que a produção conseguiu apurar lá naquele plantão da delegacia, onde muitas ocorrências se avolumavam, muita gente tentando registrar a ocorrência, acabou ali, fez o registro formal, não tem ingestão de álcool, libera para depois, se a perícia constatar a alta velocidade, o excesso de velocidade, indicia por homicídio culposo. Esse é o Código de Trânsito Brasileiro, né? Cheio de lacunas, cheio de brechas para que pessoas que não têm aí a capacidade de conduzir um automóvel acabem se livrando da responsabilidade, né, Glauco? É a famosa leniência. É claro que aqui a gente não vai descartar também a possibilidade de uma falha mecânica, alguma peça que pode ter causado esse acidente. Isso, a gente volta a repetir, a perícia vai determinar. Mas é realmente, né, libera e depois vê o que acontece. É isso que a gente tem dificuldade para entender no Código de Trânsito. É. Glauco, o pessoal que está chegando agora, tá acompanhando a gente aqui no SBT Rio Grande, a gente vai reproduzir de novo esse flagrante lá da região metropolitana de Gravataí. Olha só, é uma rua movimentada, tanto que essa câmera que registrou tudo, Glauco, é de um barzinho, né? Me parece ser uma lancheria ali, bem na esquina desse cruzamento. Agora, você imagina se o motorista perde o controle antes, acaba colidindo nos carros que iam e voltavam dessa rua e avança para cima daquelas cadeiras, daquelas mesas, Glauco. O tamanho do estrago que poderia provocar, a imprudência, o excesso de velocidade e a falta de capacidade em dominar um motor e um volante ao mesmo tempo, né, Glauco? Isso, certamente causou um pânico, um pavor muito grande quem estava por ali. E essa questão da velocidade, a perícia vai abordar, logicamente, pode chamar novamente o motorista, como deve acontecer, mas a questão de liberar está na lei, né? A gente aqui não está dizendo que está errado. Sim, tá claro. Está na lei. Só que é difícil de entender, realmente, é difícil de entender e, aparentemente, a velocidade seria o principal fator. Mas isso é aparentemente. É porque ele surge na cena ali, outros carros haviam cruzado ali essa rua na direção oposta, ou seja, passaram por ele antes. E o que a gente percebe no andar dos outros veículos é que ele está muito acima. A gente até fez o cálculo por cima, assim, lá na redação mesmo, quando o flagrante chegou para a nossa produção, é no mínimo 3 vezes o tempo que se leva para cruzar essa via, o carro branco acabou cruzando, viu, Glauco? E nós temos um especialista em carros aqui na redação, Guilherme que certamente Roquete já deu uma olhada. Qualquer toquezinho em alta velocidade no freio pode causar alguma coisa nesse sentido, né, Chamar? É isso, a perícia vai analisar, a Polícia Civil estava atendendo que nem padaria lá no final de semana, muita gente na delegacia, muitas ocorrências para chegar, acabaram só tomando depoimento formal dele e libera porque não está alcoolizado. Esse é o Código de Trânsito Brasileiro, né, Glauco?
Exatamente. Lembrando que teve vítima fatal, que acabou falecendo depois do atendimento, mas aí certamente a família aguarda ansiosamente também o resultado em relação à investigação. A perícia e ao depoimento formal, porque ele ainda não prestou um depoimento ali, ó, né? As claras ali foi só um relato breve e essa semana deve voltar, a delegacia de polícia já está intimado para isso, para prestar o depoimento e as explicações, porque de fato uma pessoa perdeu a vida, né? Nesse acidente provocado ou ocasional, uma pessoa acabou perdendo a vida, né, Glauco? Exatamente, ele vai ser ouvido, sim, certamente vai dar mais informações, mas a perícia é a chave de tudo. Tá certo, daqui a pouco o Glauco Paza retorna aqui com as informações direto da redação de jornalismo aqui do SBT Rio Grande. Olha, gente, quem conhece a Panvel Farmácias sabe que, para eles, cada cliente é único e especial. E agora tem um novo programa de relacionamento. É o programa Bem Panvel. Ele tem benefícios exclusivos e combinam com as preferências e necessidades de cada cliente. Eu sou um deles. E como a Panvel faz isso? Levando em conta o histórico de compras e as categorias preferidas. Assim, o cliente Bem Panvel aproveita ofertas personalizadas, tem desconto em medicamentos de uso contínuo e pode comprar diariamente itens de diversas categorias com preços bem especiais. E mais, gente, você não precisa esperar para receber os benefícios. Eles estão disponíveis já no momento da compra. Para ser cliente Bem Panvel, cadastre-se pelo site, aplicativo ou lá direto na loja mais próxima e aproveite as vantagens. Para saber mais, acesse panvel.com/bempanvel. Novo programa Bem Panvel. Quanto mais você é Bem Panvel, mais a Panvel é bem você. Seguimos aqui com o SBT Rio Grande, mais de 200 detentos. E a história do cobertor curto nas cadeias gaúchas. Mais de 200 detentos que cumprem pena no presídio regional de Pelotas começaram a ser transferidos hoje para outras penitenciárias do estado. A mudança é mais uma mudança provisória e vai durar até que melhorias na estrutura do local sejam concluídas. A caixa d'água que abastece o presídio está comprometida e uma grande infiltração tomou conta das galerias. A água infiltrou pelas paredes e as galerias A e B podem acabar inundadas. O problema já compromete o funcionamento da energia elétrica e dos banheiros. 519 presos cumprem pena nas duas alas do presídio de Pelotas. Está altamente comprometida e as pessoas que aqui estão correndo risco. A SUSEP iniciou hoje uma operação para a transferência de 204 presos. 184 apenados vão vir para o presídio estadual de Rio Grande. A permanência dos apenados em outros presídios é provisória. Deve durar até que as melhorias na infraestrutura sejam concluídas. Investimento de R$500 mil. O prazo para a conclusão é de 180 dias. Só tem duas casas prisionais de grande porte, que é Pelotas e Rio Grande. As demais casas prisionais possuem apenas uma galeria. Tem casas que têm apenas 8 celas, então é com capacidade para 40 presos. Não teria uma outra casa com uma estrutura necessária para alocar essa quantidade de presos. E reforço que a necessidade é de realocar 519. Nós estamos transferindo 204 presos para Rio Grande. Esta é uma das maiores transferências de presos realizadas no estado. Os indivíduos do sexo feminino que estão recolhidos aqui, por ser o menor contingente, né, serão levados em número de 43 para a PERG, aqui em Rio Grande, porque são aquelas visitas que detêm ainda a visitação de seus familiares. E as outras 20, para que não detêm a visitação de familiares, então para que se diminua, se atenue o impacto na PERG, serão removidas então para outras comarcas. De acordo com a SUSEP, a segurança no presídio de Rio Grande deve ser reforçada com mais 6 agentes carcerários e também vai contar com o apoio da Brigada Militar. Moradores de Rio Grande estão preocupados com a chegada repentina de tantos detentos. A insegurança está muito brava e eu acho que não é boa essa saída. Eles não têm estrutura para trazer mais presos de outro lugar para cá. Para nós é complicado aqui. Meio-dia, 27 minutos, 18 graus aqui em Porto Alegre. E olha, a gente vai voltar a falar com o Glauco, porque uma quadrilha de traficantes foi presa com 150 quilos de maconha em Seberi. Glauco, tem paraguaio, tem irmão argentino, uma quadrilha aprontando em território gaúcho, Glauco.
É, multinacional. Multinacional. Chamar. Isso, com bastante tentáculos, digamos assim, né? A droga estava dentro de um Honda com placas da Argentina. O veículo tinha um fundo falso adaptado no porta-malas para transportar a droga. Um casal argentino estava no veículo e foi preso. Em seguida, a Polícia Rodoviária Federal abordou outro carro. O Citroën vermelho fazia a escolta do Honda. E nele estavam outras três pessoas, um argentino e duas mulheres paraguaias. A quadrilha confessou que ia receber $1.000 pelo transporte da droga até o Uruguai. Os presos e a droga foram encaminhados para a Polícia Civil e o grupo foi detido em flagrante. Tudo muito bem organizado e com custo ali, ó, fixado, $1.000. Tá bom ou não, Chamari? É, custo de $1.000 fixado, a mula multinacional, né, Glauco? trazendo a droga para o território gaúcho, mas vindo lá de outro país, né? E com a velha técnica do fundo falso. Eles não cansam de usar. Não cansam de usar. E como a Polícia Rodoviária Federal tem feito apreensões de entrada de drogas aqui no nosso país. Impressionante. Olha, todas as semanas tem um flagrante, tem uma informação de inteligência, tem uma ação da PRF, coisa que o Exército deveria fazer, né, preservando as nossas fronteiras. É a Polícia Rodoviária Federal que acaba fazendo, mas já depois eles ingressam no nosso território, aí já nas nossas estradas. Tá? Aí as imagens. PRF fazendo ação em todo o nosso estado. Olha, gente, agora fiquem com um recado muito especial da Sorri Fácil para você. Olá, eu sou a doutora Mara Santi e antes de qualquer coisa, hoje eu gostaria de parabenizar a cidade de Guaíba. Parabéns pelos seus 93 anos de história. E hoje eu vim falar de sonhos. Você se sente inseguro, usando dentaduras, sofre com prótese solta e tem vergonha de sorrir? Chegou a hora de Guaíba voltar a sorrir. Esta semana, do dia 17 a 19 de outubro, acontece o plantão de implantes da Sorri Fácil Guaíba. As vagas são limitadas e eu estou aqui esperando a sua ligação. A nossa equipe de especialistas vai tirar todas as suas dúvidas com diagnóstico digital, scanner bucal, para você ter segurança em realizar o seu tão sonhado implante dentário. Não perca tempo, vagas são limitadas. Tá aí a dica da doutora Santi, não perca tempo, gente, as vagas são limitadas. Aproveite essa oportunidade incrível para sair com um sorriso novo. Agende já a sua avaliação, ligue no 0800-600-3130. Sorri Fácil, sorrir é uma conquista. Seguimos aqui no SBT Rio Grande, olha essa história do Fala Comunidade. Um grupo de Porto Alegre encontrou uma forma de ajudar a salvar vidas. Sempre boas histórias, histórias pra cima. Juntos, eles criaram o Irmãos de Sangue. Veja o Fala Comunidade. Irmãos de Sangue. É aqui, no centro de Porto Alegre, onde funciona a sede. Eu comecei em 89 um grupo, eu e mais uns 9 companheiros. Começamos o grupo Irmão de Sangue, ainda botei o nome, ainda falei para eles, posso botar o nome do grupo Irmão de Sangue? Claro, o nome não é o que menos importa. Enquanto uns doam, outros recebem, é o caso do seu Antônio Ivo, que precisa de 7 doadores por semana. Em um ano de tratamento, e aí já fiz o cálculo, por exemplo, que está faltando a base de 300 doadores, né? E a doação de cada doador é de 3 meses, se eu não me engano, a 4 meses, que ele vai poder doar de novo pela segunda vez, né? Eu tinha um problema de coágulo no cérebro, então precisei de doador. Como alternativa, recorri ao grupo Irmão de Sangue do colega João, que me conseguiu o tipo certo de doador. Um dos meios de comunicação é através de um aplicativo, onde mais de 180 colaboradores fazem parte. Com a equipe do Fala Comunidade,
somamos mais 3. Sempre é bom, né, contar com a ajuda de todos, porque com todos os bancos de sangue, né, aqui na região, né, tanto na região da capital metropolitana, diminui muito nessa época do ano. Quero agradecer aos mais de 180 doadores do Grupo Irmãos de Sangue. E faça você também parte do Grupo Irmãos de Sangue do Brasil. Valeu, fala comunidade! Grande exemplo aí da gurizada do Fala Comunidade, aí os Irmãos de Sangue. Matérias como essa sempre são bem-vindas. Olha, gente, o SBT Rio Grande dessa segunda-feira está terminando. Muito obrigado pela sua companhia nesse início de semana. Na sequência tem ela, Débora de Oliveira e o SBT Esporte. Teu parceiro vai dançar aí no ritmo do PP? Que? Não? Não, eu já lancei ele a bola já tá querendo de trivela escapar, nas costas dele. Nas costas dele. É, ele já tá querendo se escapar, mas a gente não tem tá culpa, aqui, entendeu? Tá com a os bracinhos abertos aqui, me olhando. A culpa é de quem? A culpa é do PP, né, Chimari? Que faz gol, né? E aí o Jeremias combina as coisas com a gente, ele só tem que cumprir. É isso não aí. Não posso fazer nada. É isso aí. Não posso fazer nada. É o bom momento programa, mais gente, esperado. Bom programa. Rola essa bola que o pessoal tá ansioso aí. Amanhã eu tô de volta. Beijo.